A primeira pessoa que eu vou queimar vai ser a Leti, porque é uma pessoa que eu gosto muito, mas a gente pega muita faísca, então em alguns momentos a gente fez mal uma pra outra, foi por isso que eu decidi me afastar. Só por isso. Foi pra gente não continuar brigando igual a gente brigou a última noite. Eu só não tiver essa porrada de então é porque eu não vou ser expulsa. Eu não vou ser expulsa por causa de ti. A ex que quer com você no primeiro momento, hoje não é mais igual. Com certeza não. Eu te trato igual, tenho respeito por Com você. certeza não também. Você não me trata igual Eu te trato com respeito. Eu acho que a amizade desandou no momento que ela não conseguiu parar pra me ouvir quando eu errei com ela. E só eu consegui parar pra ouvir quando ela errou comigo. A segunda pessoa que eu vou queimar é a Mari Magalhães. Porque pra mim, quem gosta pra cima cai na testa, ela falou coisas pra mim que não faria e acabou fazendo, então eu quero que ela... Ok, eu só beijar ela e ela não beijou em respeito a mim. Mas foi dormir com ela. Engoliu a seco. É a primeira pessoa, ou quem estou mais com essa pessoa dentro da casa, sou eu, porque eu sei meu rol dentro da casa e é fazer rir. E eu estou vivendo coisas feias que me lembram do meu passado. E se tem que arder Troia, que arda. E lo que tienes de músculo lo tienes de pendejo, assim de fácil. Então, Mário de quero ver você triste, porque você tem que falar. Você veio para falar, não fale, seja feliz. No meu início do programa, eu era a pessoa que eu era, por causa do João Vitor. De ruim. Me fazia me sentir bem com as falas e as atitudes. Mas se for ficar amor, eu tô minha cama. Vai. Saco, véi. Eu dou uma coisa de ser pra cá. Vou queimar JV, mas eu amo JV agora. Cami, hoje em dia, eu já estou muito bem resolvida com ela, mas não tem como escolher outra pessoa. Eu votei no Mário, ok. Você queria matar a minha criança, Pepe? Tá bom. Você queria matar a minha criança? Novamente. Que isso? Vou matar o PV novamente. Isso tá legal? Cala a Isso tá boca, legal pra cala a ti? boca. Vem pra cá e queima o bagulho lá. Isa, queima aí. Isa, queima Isa. Isa, queima lá. Todo mundo tem medo da Letícia, mas eu não tenho, não. Todo com você, cara. Queres Mas tocar los você, huevos e eu le não tenho medo de você. Quem me senta? Eu não tenho medo de Isa, você. quem me senta? Todo mundo tem, mas eu não tenho. Isa, quem me senta? Eu não quero nem queimar mais. Tá. O Mário, coitado, o Mário não tem nem ter culpa A gente disso. entendeu. Quem me senta? Que foi isso? Eu, hein? Essa pessoa, ela evoluiu em muitos aspectos aqui dentro. B, é você. Juro pra você que desde o dia que você chegou aqui, por mais que tudo tenha dado certo, enfim, eu não me senti mais confortável pra ser o mesmo. E zerou de verdade. Agora, isso é o símbolo de que zerou. E abelha, vou queimar, mas você vai sair daqui e você vai ver o quanto falei bem de você.